nossas duas capitais, Lisboa e Zagreb, estão ligadas por uma amizade pouco comum. Como sabem, no dia 11 de julho do ano passado, neste mesmo Salão Nobre, foi numa cerimônia solene comemorando o 40º aniversário do Acordo de Cooperação e Amizade entre Lisboa e Zagreb. Esse acordo tem um significado especial para ambas as cidades, porque foi o primeiro acordo que Lisboa assinou como uma cidade estrangeira após o restabelecimento da democracia. Ambos os países estão interessados no desenvolvimento das relações económicas bilaterais, tanto na área comercial como na do investimento, como prova o facto de, no âmbito desta visita de Estado, se ter realizado um fórum empresarial, no curso do qual foram abordadas as oportunidades de negócio e investimento na Croácia e também em Portugal, tendo em vista uma dinamização dos contactos a nível empresarial. Na área cultural, gostaria de destacar o interesse que atribuímos ao ensino da língua portuguesa na Croácia, o qual é ministrado nas universidades de Zagreb e Zadar, bem como em 4 escolas do ensino secundário. Assim, o número de estudantes de português atinge presentemente cerca de 200 alunos. E é de referir ainda que uma maior utilização da nossa língua decorre igualmente do facto de, nos últimos 25 anos, terem sido traduzidas na Croácia obras de 90 autores lusófonos. Saliento também que a língua croata começou a ser ensinada na Universidade de Lisboa no ano letivo de 2016-2017. No decurso desta sessão solene de boas-vindas, terei a ocasião de entregar a Vossa Excelência a chave da cidade de Lisboa e de a convidar a assinar o nosso livro de honra. E quero ainda referir que esta cerimónia se concluirá com a audição do Fado, a canção de Lisboa, que sei ser muito apreciada na Croácia e que foi incluída em novembro de 2011 na lista do Património Imaterial da Unesco.